ZYA250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Quatro homens são presos e 300 quilos de drogas apreendidos em Manacapuru. Duas pessoas morrem atingidas por raio durante tempestade no interior do estado. Postos de combustíveis começam a reduzir preço da gasolina depois da pressão do PROCON e de motoristas. Temporada de cruzeiros deve trazer ao Amazonas 18 mil turistas estrangeiros até abril do ano que vem. Defensoria Pública da União tenta manter regras do programa Mais Médicos na Justiça. E ainda, Ministério da Educação cria Centro Nacional de Mídias baseado em projeto desenvolvido no Amazonas. O Jornal em Tempo já está no ar. Olá! Seis pessoas foram presas e 300 quilos de drogas apreendidos em Manacapuru. Foi durante a Operação Banzeiro, realizada nesse fim de semana. A droga veio em um bote de Tabatinga até Manacapuru. Percorreu mais de 1.000 quilômetros de distância. Seis pessoas foram presas. Foi através de investigação na Operação Banzeiro que a polícia conseguiu chegar até o grupo. Esse grupo, ele vinha brincando de esconde-esconde com a polícia faz tempo. Então a inteligência se desdobrou bastante, as equipes passaram aí por um teste de resistência longo na água e na selva, até que foi localizada essa quantidade de drogas. De acordo com a polícia, toda a droga está avaliada em R$ 2 milhões. Ela estava enterrada em uma área de mata do município. Ao todo, foram 250 quilos de maconha do tipo skunk e 50 quilos de ox e cocaína. Segundo a polícia, os entorpecentes iam abastecer as bocas de fumo na capital. Policiais tiveram uma certa dificuldade para chegar no local, porque era um barranco muito grande, né? E já estava cerca de 7 horas da noite, não tinha mais sol. Né? Os policiais, mesmo assim, conseguiram fazer o rastreio, encontrar a embarcação, encontrar a droga e localizar ele nessa mata lá. E todos foram trazidos aqui para o Departamento de Narcóticos. Os criminosos vão responder por tráfico de drogas e associação. De janeiro a setembro desse ano, já foram apreendidos 7 toneladas de drogas no Amazonas. O PROCON reforçou a fiscalização nos postos de combustíveis e alguns já baixaram o preço, o que deveria ter acontecido em setembro. Lacilene foi abastecer hoje, mas não viu muita diferença no novo preço da gasolina. Eu abasteço umas 4 vezes por semana, então é bem pesado ainda. A redução é pequena mesmo. Em Manaus, é possível encontrar preços diferentes, R$ 4,89, R$ 4,85 e até R$ 4,79. Existem os impostos federais, estaduais, existe o custo de frete, existe a adição do anidro, enfim, é uma composição de custo que é onde vai refletir lá na ponta entre 2 ou 3 dias. O preço repassado pela Petrobras é de 20 centavos a menos que o valor anterior, de R$ 4,99. Mas na prática, vai depender do custo repassado pelas refinarias. Nós já poderíamos multar? Poderíamos. Nós vamos fazer se for necessário. Desde o início da semana, o PROCON Manaus fiscaliza os postos de combustíveis para verificar o documento de comprovação do valor pago às distribuidoras, para que o novo reajuste da Petrobras chegue ao consumidor final sem a cobrança de preços abusivos. Mas essa redução não foi suficiente. O valor da gasolina deveria ser menor para muitos consumidores. Poderia baixar melhor mais um pouquinho, né? Para nossa melhoria, né? Por causa que hoje está mais difícil. Se puder baixar mais, te agradece, né? Foi aberta a temporada de cruzeiros aqui no estado. O primeiro atracou hoje pela manhã no porto de Manaus. O navio veio de Miami com 1.000 turistas, a maioria norte-americanos que visitam a Amazônia pela primeira vez. Na chegada, colar regional e boas-vindas com muito calor. Essa turista diz que veio conhecer os pontos turísticos de Manaus e espera ver alguns animais selvagens. Este outro veio com muita expectativa e diz estar ansioso.
Alguns grupos de turistas já embarcaram em lanchas para passeios no Rio Negro. Vários roteiros são programados. Ao todo, Manaus vai receber 15 navios transatlânticos como esse até abril do ano que vem. Nesse período, vão desembarcar no Amazonas 18 mil turistas estrangeiros. Não só na cidade de Manaus, mas também em Parintins, na sede do município, mas também na Boca da Valéria. E todos os órgãos federais, municipais, estaduais unidos aqui para fazer a infraestrutura desses turistas que vão participar da temporada de navios nessa temporada. Manaus vai receber turistas da Inglaterra, Estados Unidos, Austrália e Canadá até o ano que vem. Muito bom para a nossa economia, né? Ainda nesta edição, duas pessoas morrem atingidas por raios durante tempestade no interior. E a seguir, shoppings investem em decoração de Natal para atrair os clientes e aumentar as vendas. Voltamos já.